TV Menorá apresenta Janela do Céu. Inicia na TV Menorá, um programa com entrevistas. Janela do Céu. Estamos iniciando o programa Janela do Céu, que o Senhor vem estar abençoando a sua vida. Todos nós estamos aqui com o intuito de levarmos a palavra do Senhor, de recebermos aqui muitos irmãos para que possam compartilhar um pouco das suas experiências com Cristo, daquilo que o Senhor transformou nos seus corações. E é tão bom, tão gostoso quando nós ouvimos muitos irmãos que passaram também pelas mesmas dificuldades que passamos ou que estamos enfrentando neste momento e que Deus operou grandemente nas suas vidas. Isso nos anima em Cristo, nos dá nova esperança, nos dá um refrigério no nosso coração de que Deus, Ele é poderoso para fazer muito mais do que nós pensamos, né, imaginamos. E hoje está visitando aqui a nossa irmã Renata Uweiler, de Feliz, Rio Grande do Sul, e que vai compartilhar um pouco com a gente das suas experiências, daquilo que ela já viveu com Deus. Tudo bem, Renata? Tudo bem, irmã. É muito bom estar aqui podendo compartilhar com os irmãos as experiências que a gente tem tido com o Senhor, né? Amém. Então, para nós iniciarmos, eu queria perguntar como é que foi que você conheceu Cristo, né? Um dia chegou um determinado momento que Deus, Ele se apresenta, Ele se mostra, e às vezes nós estamos passando momentos bons ou não. Como foi a tua história, a tua vivência com Deus, esse início com Cristo? Amém. Eu, desde pequena, assim, os meus pais, eles sempre buscaram o Senhor, né? Então eu já cresci ouvindo a palavra do Senhor. E a gente, eu lembro assim que a gente acordava às vezes no domingo e a mãe, ela colocava os louvores, né, os quais a gente tinha conhecimento, e a gente cantava sempre com ela. Mas então se passaram assim com 18 anos, né, até os meus 18 anos, eu nunca demonstrei muito interesse em realmente ir a fundo na palavra, né. E com 18 anos, exatamente, a minha tia, ela foi a primeira, assim, chamada realmente, né, para a obra do Senhor. E eu lembro que num final de semana, eu morava em Arroio do Meio, e ela morava na cidade de Vale Real, que é onde eu nasci, próximo a Feliz. E ela começou a conhecer o Senhor, e a gente ia passear sempre nos finais de semana para visitar os meus avós, os meus tios, né. E num desses finais de semana, ela me chamou, né, e compartilhou, assim, né, aquilo que ela tinha sentido no coração dela, fez a oração comigo. E eu lembro, assim, que foi bem engraçado, porque o primeiro material que eu toquei foi por meio dela. Ela leu, assim, um pedaço do Esposa em Modelação. E eu lembro, assim, que eu chorei muito quando ela leu aquela passagem, né. Porque algumas coisas na minha vida, assim, o Senhor já tinha trabalhado, já tinha tido um relacionamento que não tinha dado certo, né. E desde pequena eu tinha um anseio de ter uma família, né. Então, ela lendo aquilo, assim, isso realmente, assim, tocou muito fundo no meu coração, né. E aí ela começou a ministrar. O Senhor achou, então, espaço, assim, dentro de mim para começar a ministrar a verdade dele, né. E ela começou a compartilhar comigo. Então, todos os finais de semana que eu ia para lá, que era bem frequente, a gente participava de um grupo familiar que era na casa do atual presbítero Kiko, nos domingos de manhã. E a gente começava, né? Eu ia assim uma vez por mês, duas vezes por mês. E a gente ia, eu ia com ela, né? E aí o Senhor começou a acrescentar. Então eu lembro que chegou um dia e eu me batizei, né? Eu não lembro assim realmente como é que foi, mas eu sei que uma hora eu estava me batizando, né? E aí então ali começou assim a obra do Senhor na minha vida. Eu glorifico porque todas as coisas começaram a se mover. E isso foi em 2011, né? Então ali o Senhor então começou a trabalhar. Eu comecei a participar do culto que tinha, né, na cidade próxima onde eu morava. Eu comecei a congregar e o Senhor começou a trazer, né, um convencimento, uma realidade assim. Mas então se passou alguns meses e lá não tinha grupos familiares, então eu não conseguia participar muito das programações porque lá não tinha, né? Então eu participava muito na cidade de Feliz.
E aí o Senhor então criou um arranjo, né? Eu comecei a ir nos encontros que tinha, né, da igreja, e comecei a conhecer os irmãos, a conviver com eles. E então um dia o Senhor, assim, ele, uma das minhas tias me ligou, né, e me disse assim: Renata, a gente precisa de alguém para cuidar da avó, né? Ora para ver se não é para ti vir para cá. E aí eu estava trabalhando, o lugar que eu estava trabalhando, eu não tinha uma alegria de trabalhar lá, né? Mas eu estava trabalhando. E então eu orei assim ao Senhor, né? E nesse meio tempo, eu conheci o Estevão, né? E a gente se falou assim uma vez num encontro que teve, onde a gente foi compartilhando assim da palavra, né? A gente acabou sentando um do lado do outro e a gente compartilhou, mas foi algo assim, né? Realmente assim, só fez os compartilhares, o orar, ler e compartilhou da palavra. E isso foi num encontro que teve num sábado. E amém, né? E aí chegou na quarta-feira, assim. Eu nunca mais esqueço disso, porque foram momentos muito marcantes, assim, na minha vida, né? Foram acontecimentos naturais que depois me levaram a realmente ficar firme no Senhor, né? Eu vejo que o Senhor, ele faz isso com todos nós. Muitas vezes a gente olha para a circunstância e não vê, né, nada que possa ser do Senhor, mas às vezes o Senhor está promovendo alguma coisa para te levar até Ele, né? Então, na quarta-feira, eu recebi um e-mail do Estevão, né? E ali falava que o Senhor tinha tocado o coração dele, de que eu seria a auxiliadora idônea dele, né? E que era para eu estar orando, então, para ver se realmente isso testificava. E a gente nunca tinha tido contato antes. Então, a gente começou a orar, né? A orar e buscar no Senhor para realmente ver se isso não era um desejo nosso, né? Porque o Estevão também tinha um anseio muito grande de ter uma família, né? E a gente começou a orar e, então, no, na próxima vez que eu fui, então, lá para Feliz, a gente conversou, né? E compartilhou. E, realmente, o Senhor, ele tinha movido nos nossos corações que era aquilo, né? Então, a gente ficou uns 3 meses, assim, de eu vinha para cá por causa da minha avó, né? Eu ficava com a minha avó, ali com as minhas primas, e ele ia para lá, então, nos finais de semana. E nesse meio tempo, então, o Senhor também levantou essa circunstância de eu cuidar da minha avó. Então, foi tudo meio junto, assim. Foram 4 meses que mudou a minha vida completamente, né? Eu saí da minha casa, porque, então, em setembro, né, o Senhor, ele, então, mostrou que realmente era para eu cuidar da minha avó. Então, em setembro, eu me mudei, né? Eu saí da casa dos meus pais e fui morar com a minha avó para cuidar dela, né? Que ela estava, assim, precisando de um auxílio. E foi assim, muitas coisas aconteceram dentro, porque foi uma quebra de laços que eu tinha, né? De conforto. Eu conheci, assim, eu morei em Arroio do Meio desde pequena, então eu conhecia todo mundo, eu já estava assim em casa, né? Tudo para mim era tranquilo, né? Então o Senhor me tirou do meu conforto natural para me levar realmente para a salvação eterna, isso que eu vejo hoje, né? Então eu fiquei assim, de setembro até outubro, que foi quando eu e o Estevão, a gente casou, então, né? Foi 3 meses depois, assim, da gente se conhecer, a gente casou. E então ali começou a obra, né? Porque a gente foi morar embaixo da casa da minha avó. Então ali começou, assim, a obra mais intensa do Senhor, né? Só vou te interromper um pouquinho. Para quem está nos assistindo, que talvez não tenha uma comunhão com Deus, que às vezes pensa assim, tá, mas como que Deus vai falar comigo? Como que você sente assim, não é para mim ir, Deus está me dirigindo? Como que foi você ver assim que Deus estava, que você orou? Para quem nunca ouviu ou que às vezes tem dúvida que Deus fale, né, com as pessoas, como que você sentiu que Deus estava te direcionando, né, a cuidar da tua avó, a sair, a ter uma nova etapa na sua vida? Quando eu recebi, assim, essa proposta, vamos dizer assim, né, logo se levanta a dúvida, com certeza, né, porque a gente começa a racionalizar todas as coisas, a gente começa a pesar o que é mais agradável, o que vai dar certo, o que não vai dar,
Mas na verdade o Senhor, ele diz que a única coisa que a gente tem que fazer é orar e colocar diante dele, que ele vai testificar de alguma forma no teu coração, né? Então, assim como foi comigo, pode ser diferente o método que o Senhor vai usar para testificar com o irmão, né? Mas assim, eu orei e o Senhor começou a mover coisas na minha vida que realmente, assim, firmaram essa certeza dentro de mim, né? É algo assim que eu acho que com palavras é difícil explicar, né? Mas o Senhor, ele fala lá dentro, assim, realmente é isso, ele produz uma paz dentro de ti, né? Quando tu toma a decisão. E aí tu tem que te manter firme, né? Porque depois que eu decidi, assim, em obedecer aquilo que o Senhor tinha levantado, e hoje eu tenho certeza, que foi, mais certeza ainda, que foi a direção do Senhor, porque eu vejo o crescimento que eu tive, né? E depois de ter essa certeza, a gente tem que perseverar, porque, como eu falei, depois que eu tomei a decisão e fui, foi uma obra muito intensa, né? Porque a minha avó, ela era, assim, uma pessoa amável, mas ao mesmo tempo difícil de se lidar, né? Porque o idoso, ele tem, assim, muito conhecimento, muitas experiências de vida, né? Então, às vezes, eles são um pouco mais difíceis de serem moldáveis, assim, as circunstâncias, né? E eu tive que respeitar tudo isso, né? Então, por isso que eu digo, assim, foi, para mim foi bem difícil, né? Mas o Senhor honrou, porque a minha avó, ela participava das reuniões, né? Dos grupos familiares, que ela conseguia. Ela aceitou a palavra, ela se batizou, né? E eu presenciei uma fase da vida dela que eu creio que foi a melhor fase da vida dela, né? Que o Senhor permitiu, assim, uma libertação, né? De muitas coisas que aprisionavam ela, né? E eu fiquei, assim, 8 meses cuidando dela. Dela e do meu avô, né? Porque o meu avô já ainda é vivo. E então o Senhor, ele moveu muitas coisas, assim, né? E em meio a isso ainda tinha o início do casamento, que a gente tem que aprender como realmente o Senhor quer que a gente se porte, né? Num relacionamento, qual é a posição da esposa, qual é a posição do marido. Então tudo pra mim foi uma adaptação, né? Porque eu não sabia. Eu já tinha um relacionamento antes que tinha dado tudo errado, né? Então eu sabia que daquele jeito como eu tinha feito antes não ia dar, né? Então eu tive que realmente aprender, e esse aprendizado eu recebi pelo Esposo em Modelação, né? Que foi o primeiro material, assim, que eu e Estevão, a gente tocou, não foi completo, mas a gente logo se alimentou, assim, de uma parte dele, e hoje a gente está se alimentando de novo. E depois, então, de cuidar, assim, da minha avó, né? Ela veio a falecer, então, né? E quando ela faleceu, assim, eu fiquei assim, o que eu vou fazer agora, né? Era o meu trabalho. E aí, então, o Senhor começou a levantar as coisas, né? Porque logo que a avó faleceu, eu fui aberta, então, a... Foi instituído o templo na cidade de Feliz, né? Que foi em maio de 2013, é. Se não me engano, foi isso. Então, ali o Senhor, ele me levantou para auxiliar, né, como diácona. O Estevão, ele atua hoje como líder do Exército Boi. Então, muitas funções o Senhor começou a dar para nós dois, né? Eu auxilio na livraria, hoje lá da igreja. Então, o Senhor instituiu isso lá na nossa vida. E hoje eu enxergo, assim, que se ele não tivesse levantado esses encargos, né, muitas vezes eu teria falhado na busca, né? Então, eu comecei a participar muito. E nesse meio tempo, assim, muitas coisas aconteceram. O Senhor foi mudando, porque logo a gente se mudou de lá, então, né? A gente foi para uma outra residência. E aí a gente passou por várias adaptações, assim, na nossa vida, né? De convencimento interno, assim, do que realmente é a obra do Senhor, né? E eu lembro, assim, que são lembranças muito boas, assim, porque hoje elas me edificam muito, né? As circunstâncias que eu passei antes, eu não entendia algumas coisas, eu não conseguia tocar tão a fundo algumas circunstâncias que estavam acontecendo, né? E eu vi, assim, algumas atitudes que eu tive com a minha avó, né? Algumas circunstâncias que eu passei com ela. Eu lembro que quando a avó ainda vivia, ela...
ela participava, né, de um grupo de senhoras, assim, da igreja onde ela congregava. E eu participava com ela, né? Então, ela, assim, ela me levou a muitas pessoas também, né? Ela foi um vaso, assim... Eu digo, ela foi uma das chavezinhas do reino, assim, pra mim, sabe? Porque ela me ensinou, assim, as circunstâncias com ela me ensinaram a ter amor. Porque todo mundo que lembra, assim, dela, o Senhor, ele ministrava muito amor pela vida dela, né? Ela era uma pessoa, assim, doce, né? Ela expressava isso no rosto dela, no olhar dela. Então, são lembranças, assim, muito boas que hoje me fazem querer expressar essas coisas também, né? Esse amor, essa misericórdia, esse carinho. Porque ela não pensava, assim, em perder, né? Ela sempre, dando alguma coisa, ela ganhava, né? Então, ela ministrava aquilo que ela recebia, ela passava isso, né, para os outros. Então, são lembranças muito boas que hoje o Senhor, ele me traz, assim, e que me fazem meditar na palavra, né? Meditar na circunstância e orar, assim, ao Senhor para ver como é que é para mim fazer, qual é a atitude que eu tenho que tomar, né? Então, hoje, assim, a gente está, de novo, passando por mais uma fase de adaptação, né? Então, eu vejo que o Senhor assim, um Senhor de novidades, né? Não é um Senhor de mesmice, de tu é isso e ponto final, tu só vai fazer isso. Então, ele quer sempre agregar, ele quer sempre acrescentar coisas, né? E é o que ele tem feito na nossa vida hoje, né? Então, amém. Amém, com certeza, né? Deus quer que a gente siga o fluir do rio. E à medida que a gente vai buscando a palavra, Deus vai mudando coisas dentro de nós, né? Tem algumas coisas, assim, que você vê que antes a Renata era de um jeito, agora é completamente diferente. Quais foram essas mudanças que você viu, a própria palavra e vivendo a vida da igreja, que o Senhor já transformou? Uma das coisas que o Senhor ainda está transformando, né? É a questão de carisma e caráter. Como eu passei muitos anos na cidade que eu morei antes, né? E eu conheci muito as pessoas, eu vi que isso acaba fortalecendo muito o nosso carisma, né? Aquela questão de chegar e se dar bem com todo mundo, né? E assim, eu creio que o Senhor tem que dar uma polida nisso, né? Tem que lapidar isso. Então, uma das coisas que eu percebi realmente foi isso, assim, que o Senhor, ele está produzindo um caráter dentro de mim, né? Porque muitas vezes a gente vai para algumas pessoas, né, conversar e acaba esquecendo, assim, do que realmente a gente está fazendo ali, né? E o carisma, ele faz muito isso, né? De nos desfocar daquilo que a gente realmente precisa fazer, né? Às vezes a gente acaba entrando naquele fluir ali de conversa, de brincadeiras, né? E acaba perdendo o real foco. Então, isso eu vejo que o Senhor está mudando, assim, dentro de mim, né? Porque eu sempre fui do grupo aquela que se destacava, né? E o Senhor, assim, não é que ele não quer isso, né? Mas ele precisa usar isso da forma dele, né? A gente tem que ter, assim, então o Senhor está me dando mais discernimento quanto a isso. Porque em tudo eu tinha uma opinião, tudo eu tinha um falar, tudo eu tinha alguma coisa para dizer, né? E às vezes a gente tem que ficar quieto. Então, para isso, para mim, assim, isso é muito difícil, né? De não chegar chegando num lugar, de muitas vezes nem ser percebido, né? Então eu vejo que o Senhor, ele está realmente mudando, está me dando, assim, discernimento de quando falar alguma coisa, do que falar, né? E isso tem que ter, assim, o Senhor, ele vai nivelar em todos nós isso, né? Uns falam demais, outros falam de menos. O Senhor quer que a gente fale da forma necessária, né? Então eu sou, assim, ainda muito de falar. Mas eu creio, assim, que o Senhor, ele usufrui dessas coisas que estão entranhadas em nós, assim, para levar a palavra, né? Porque, assim, eu tenho uma facilidade de chegar nas pessoas, né? Eu era uma pessoa muito mais envergonhada do que eu ainda, às vezes, em algumas situações eu sou, né? Então, uma das coisas que o Senhor mudou foi isso. Ele criou circunstâncias, antes de eu conhecer o Senhor ainda, de trabalhar em lugares que eu era muito exposta, né? Eu era muito exposta. Eu trabalhei, assim, com 15 anos, eu trabalhei num restaurante de um posto de gasolina, né? Então, o público que vinha até lá era um público, né, mais assim, mais assim, como eu poderia dizer, não era tão sério, né? Um público mais,
mais divertido, assim. Então, eu quando eu, aquilo assim, eu vi que foi realmente assim a mão do Senhor, né? Ele estava me preparando para uma coisa que ia vir depois. Porque hoje eu não posso ter vergonha para levar a palavra do Senhor, né? Eu não posso ter medo. Então, o Senhor ele já ia preparando o meu coração antes para que eu viesse hoje, então, trabalhar para Ele, né? E aquilo, assim, foi fantástico, assim, porque daí, durante todos esses anos, a palavra foi, então, firmando isso dentro, né? De perder esse medo, essa vergonha. E o Senhor, muitas vezes, falou diretamente comigo, filha, deixa essa vergonha de lado, né? Para falar de muitas coisas, tu não tem vergonha, mas para falar de mim, tu tem vergonha. Então, vejo que isso se levanta em muitos, assim, irmãos, né? E o Senhor, assim, precisa tirar isso de dentro de nós. E eu vejo que Ele tem feito isso. Muitas vezes, assim, na minha carne, isso acaba se expressando. Mas lá dentro eu tô batalhando, né? Assim, às vezes eu fico... Eu expresso, né? Quando eu tô com vergonha ou quando eu tô tímida. Mas lá dentro eu tô batalhando, né? Pra que aquilo ali não venha a se firmar no meu coração. Porque muitas vezes fora, eu não tenho capacidade de segurar uma expressão do meu corpo, né? Muitas vezes. Mas eu posso batalhar, sim, contra isso, né? Então eu vejo que realmente só a palavra, né? Que pode. E eu tenho tocado, assim, alguns materiais que têm me auxiliado muito nisso, né? Porque por mim mesma eu não consigo, isso eu já sei, né? Então eu tenho clamado assim ao Senhor, tenho orado, tenho jejuado por essas causas, não só por mim, mas pelos irmãos, porque isso afeta todos nós em muitas circunstâncias, né? De realmente clamar ao Senhor para que Ele venha tirar isso, né? Essa vergonha. Então isso sim foi o ápice assim do que o Senhor fez dentro de mim, né? Porque quem me conhecia antes, eu era de chegar chegando, né? Mas eu tinha vergonha. Isso é meio contraditório, mas eu tinha vergonha para fazer muitas coisas, né? Quando era para eu estar lá na frente sozinha e toda a sala me olhando, eu não conseguia, né? Mas em meio ao meu centro, às pessoas que eu conhecia, eu era de outra forma, né? E o Senhor, Ele precisa realmente nivelar isso, né? A gente precisa ser sempre a mesma coisa, né? Sempre de bem, assim, com o Senhor, sempre disponível, não uma vez tímido, ora totalmente aparente, né? E isso o Senhor, assim, tem feito, porque para algumas coisas eu tenho vergonha ainda, mas eu sei que o Senhor vai tirar isso, né? E eu vi que uma das coisas, assim, que o Senhor honra, depois de clamar ao Senhor da circunstância, né? Então, a vitória da batalha, da oração, ela vem por meio da prática. Então, orou, pode ter certeza. A circunstância vai vir, né? Então, eu vi que o Senhor levantou muitas coisas na minha vida. Ele me transformou numa levita, né? Que daí, o que um levita faz, né? Amém, adora. Mas aonde? Lá na frente, né? Sozinho, com violão e a tua voz. E aí tu começa a compreender o que, que é a obra do Senhor, né? Que não é tu sozinho, né? Que não é tu e a tua voz e um violão. É muito mais que isso, né? Então, quando tu começa a meditar e a tocar, assim, essas verdades, esses espíritos, assim, eles vão indo embora, né? Eles vão se desprendendo, assim. Tu começa a não dar chance mais para essas coisas, né? E aí o Senhor consegue fluir por meio de ti, né? Isso é algo que todos nós temos, né? Como a irmã falou, a gente às vezes é tímido para algumas coisas, para outras coisas não. E geralmente a gente tem aquela trave para fazer as coisas para o Senhor, né? Às vezes quando é para a gente falar com uma pessoa, falar do tempo, falar várias coisas, a gente fala. Mas quando é para evangelizar, quando é para edificar, ouvir aquela pessoa, aí a gente já não é da mesma maneira. E é algo assim que Deus precisa trabalhar, como a irmã Renata falou, né? Que Deus precisa gerar, formar em nós o caráter, que é estar sempre com as nossas emoções, com a nossa vida em Cristo, né? Sempre estável, sempre ligados no Senhor, porque daí Deus vai nos dirigir. Se a gente ficar quieto, vai ficar quieto, né? Se vai falar, Deus é que vai fluir, Deus é que vai ungir, né, aquele falar para glorificar o nome do Senhor. Então nós vamos fazer um breve intervalo, nós já voltamos. Fique conosco. Janela do Céu.